Fala pessoal, tudo bem? Nesse vídeo aqui eu quero apresentar para vocês um produto muito bom que eu tenho certeza que em alguma fase da obra que você vai estar reformando, que você vai estar fazendo, principalmente reforma, você vai precisar utilizar. Que é esse produto aqui que eu estou mostrando para vocês, ó, Ultra Grip, tá? Que é o produto que a gente está aplicando aqui nessa parede em cima desse revestimento cerâmico. Você deve estar se perguntando para que serve esse produto e qual a função, né? O porquê que a gente está fazendo isso. O Ultra Grip, galera, ele faz a função de promover aderência, né, do material que a gente vai fazer a aplicação aqui em cima, depois, que é o que? A gente vai nivelar com massa acrílica, eu quero aplicar massa acrílica em cima desse revestimento e depois, posteriormente, eu vou entrar com cimento queimado, que é o acabamento que a cliente quer. Então o Ultra Grip vai fazer o que aqui? Ele vai promover a aderência da minha massa em cima desse revestimento cerâmico que está aqui, tá certo? Ou seja, eu não consigo aplicar diretamente em cima do azulejo a massa, não consigo nivelar essa superfície antes do cimento queimado sem ter algo que faça a promoção da aderência, né? Promover a aderência da massa em cima do revestimento cerâmico. É um produto pronto para uso, tá, pessoal? Ele tem essa cor cinza, é só abrir a embalagem, coloca num recipiente aí que você tem em casa, pega um rolinho também de pintura simples, não precisa ser nenhum tipo de rolo específico, coloca no recipiente, né? O produto já é pronto para uso. E eu vou mostrar para vocês aqui também uma parte que eu apliquei ontem, como que ele tá hoje, só para vocês terem a noção da resistência que esse produto tem. Já vem aplicando em cima da superfície onde você quer fazer promover a aderência, né, do produto que você vai aplicar em cima depois, da massa, do argamassa, alguma coisa que você vai fazer a aplicação. Note que aqui ele tá mais escuro do que aqui. Aqui a gente tá começando a aplicar. E aí eu quero mostrar para vocês aquela parte que está mais escura ali, ó, foi aonde eu apliquei ontem. E eu quero mostrar para vocês como que já está esse produto aqui pronto para fazer a aplicação de uma massa em cima. Ele já está seco, ele fica meio rústico, meio cascudo assim, ó, justamente para ter uma superfície ideal para aplicar algo aqui em cima, massa, qualquer, até revestimento cerâmico, se eu quisesse aplicar aqui em cima, eu poderia fazer a aplicação do Ultra Grip e depois entrar, né, com argamassa piso sobre piso e depois fazer aqui. Mas olha só, dá só uma olhada, ó, ele tá seco. Dá só uma olhada nisso, gente, ó. Ó. Dá só uma olhada nisso aqui, ó. A resistência que esse produto tem, ó. Dá só uma olhada nisso daqui, ó. Tá vendo que legal? Então eu posso falar pra você que o Ultra Grip é um coringa, é um produto que você vai utilizar em algum momento da reforma da sua obra, principalmente quem tá reformando. No meu caso aqui, ó, eu não quero gerar entulho, eu não quero gerar trabalho, tempo, né, em arrancar esse revestimento aqui, remover esse revestimento, regularizar a parede, a superfície, de repente até rebocar ela novamente e depois entrar com a massa corrida ou acrílica, que é o que eu vou utilizar para posteriormente fazer o cimento queimado. Eu evito todo esse processo, eu aplico o Ultra Grip, aguardo secar, já consigo entrar com a massa acrílica ou corrida aqui em cima e depois entro com o acabamento final decorativo, que é o que nossa cliente quer, que é o cimento queimado. Então, a dica desse vídeo é essa: se você tem uma superfície nessa situação que eu tenho aqui, você pensa em aplicar uma massa corrida, quer deixar ela lisa e quer pintar de alguma cor ou quer aplicar algum cimento queimado, a dica é essa. A dica é essa: você aplica primeiro o Ultra Grip, espera secar, recomendado, leia as instruções que vem na própria embalagem, tempo de secagem, demão, a quantidade que você pode aplicar. Esperou secar, entra com a superfície, em cima dessa superfície com a massa acrílica corrida. Posteriormente você já tem uma superfície legal para você fazer a pintura ou entrar com algum efeito aí, evitando tempo, transtorno, dinheiro. Imagina ter que arrancar tudo isso daqui, regularizar, rebocar e depois fazer todo o procedimento. Eu já evito tudo isso, economizo tempo e dinheiro utilizando o Ultra Grip para fazer esse tipo de trabalho que a gente está vendo aqui. Dá uma olhada, pessoal, até no piso a gente aplicou ele aqui, ó, para fazer essa alvenaria, essa base de alvenaria aqui que vai ser
colocado o gabinete depois da marcenaria e tal. Então a gente aplicou exatamente aonde a gente vai colocar a fiada de bloco, né? Porque aqui a gente já tem um piso antigo. Então eu apliquei o Ultra Grip, né, para fazer também a aderência da massa, né, da massa de cimento, areia, do bloco em cima do piso, que aqui é um piso antigo, então a gente aplicou também. Então é isso, pessoal, tenho certeza que em algum momento da obra, da sua reforma, principalmente você que está reformando, se você tiver uma situação similar a essa aqui que a gente tem, eu tenho certeza que o Ultra Grip vai sim quebrar um galhão para você aí, evitando tempo, né, evitando custos, para você conseguir desenvolver um trabalho bacana, né, ganhar tempo, ganhar em agilidade no seu trabalho aí e conseguir desenvolver um rendimento, uma obra bacana na sua reforma, tá certo? Mais uma coisa bem interessante também, uma parceria legal que a gente está fazendo com a Dry Labs aqui. Esse é um primeiro produto que a gente está apresentando para vocês, o Ultra Grip, produto que faz ele promove a aderência de qualquer material que você vai aplicar, principalmente em cima de revestimento cerâmico. Já mostrei aqui uma situação que ele cai muito bem aqui para nós, né? Cai como uma luva aqui pra gente. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo o link do site da loja onde você pode comprar o Ultra Grip, tá? Se você entra lá e informar que viu o vídeo aqui na ArcSet, você vai ter 5% de desconto na hora da compra desse produto, tá? Fala lá, viu, Edipo? Falando sobre o produto, vi lá no canal da ArcSet, tem 5% de desconto. Foi um combinado que a gente fez aqui com o pessoal do Ultra Grip, justamente para ajudar você, né, que está querendo comprar esse produto, tem essa situação e vai fazer com que você economize um pouquinho de dinheiro aí na hora de comprar esse produto, tá certo? Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aí no canal se você ainda não é inscrito. Curta esse vídeo e comente também alguma situação que você tem similar a essa aqui. Você está passando ou vai passar, que esse produto pode te ajudar, tá certo? Um abraço, até o próximo vídeo.